Aí, pescador, você é o primeiro, hein? Aí, pescador, você é o primeiro tucunaré do dia. Dia não. Aí, pescador. Aí, bonitinho, hein? Coisa mais linda, tucunarézinho, viu? Tucunarézinho amarelo. Superfície. Aí, Paulo, pequenininha. Soltar você pra vida. Ah, foi embora. Apressado. Eita caramba. Olha aqui o tamanho do marroco. Epa, eu vou medir ele. Vamos medir. Agora vira pro pera, Instagram. Pera, você vai medir ele aqui, vou ó? Medir, quer medir? Vou medir. Tá. Vamos medir ele aqui. Pera aí. Vamos medir ele aqui mesmo, ó. E aí, põe aqui, ó. Aí, pessoal, ó. Ó, na boquinha fechada, fecha lá, Marcos. Fecha a boca dele. Eita, calma, bichão. Fecha aí. Capaz não. Olha lá. Aí, boquinha fechadinha. Olha lá. 44, certinho. 44, o amarelão. Aí, vai pra vida, Márcio? Vai pra vida. Vai lá, faz a sortura dele pra nós. Aí, pessoal, ó. A régua. Que coisa mais linda. A régua do companheiro tá a pé. Epa! Confira, pai. Pera vai aí, Márcio, vou chegar pertinho de você, pera aí. Tá. Pera aí. Calma. Pode fazer a sortura. Vai, bonito. Vai embora, vida. Vai. Ô, garoto! Valeu, pescador! Valeu! Tem que gritar, rapaz. Tem que gritar. Isso aí. Aê!
contazinha. Deixa eu contar. Pegou aqui. Calma, rapaz. Oxi. Pra boca. E aí, pescador, confia no pai. Estamos aqui para mais uma pescaria. E, na verdade, estou filmando o final da pescaria, tá? E, não foi um dia fácil. Então, peguei jacundá, peguei um tucunaré de 44. É que saiu bonitinho, tucunaré. Aí eu não sei, eu me senti muito bem pela manhã. Comecei a pescar à tarde aqui. Só que tá bem ruim. O peixe não tá comendo, o peixe não tá batendo, então a gente vai seguir viagem para casa e fica para a próxima aí, beleza? Não esquece de assistir os outros vídeos, dá aquele like maravilhoso, se inscrever no canal. Tem vídeo tucunaré, dourado, pintado, aí tem vários vídeos aí. Shorts maravilhosos de caiaque, de pesca, batida de traíra, batida de tucunaré, beleza? Confia no pai e até a próxima.